Mentira, é sério que você fez isso, Jackson? É óbvio que eu fiz. Sabe como é, né? Eu sou corajosa. Sei. Super corajoso você, né? Sou mesmo? Tá bom, tá bom. Olha, tá ficando tarde, então. Eu vou indo nessa, tá? Tá bom. Você vai voltar amanhã? Olha, eu pretendo, mas. O meu grupo vai fazer uma ronda na área amanhã, então. Não sei se eu vou conseguir vir a tempo. Tudo bem. É legal passar um tempo com o Terran, mesmo que ele não fale nada. Deve ser mesmo, pra variar. Ele é seu namorado ainda, né? SN. É. Bom. Eu vou indo nessa. Vai lá. Tchau. Tchau, SN. Que foi? Não olha pra mim assim. Olha, Terran, não é só porque você não gosta dele que eu vou parar de falar com ele. Sabe o quanto eu me senti sozinha nesses meses quando você não conseguia me entender? Ai, não me olha assim. Eu sei que você me vi e tal, mas. Olha. É o primeiro amigo que eu tenho em meses. Tipo, em meses, meses, meses. Então. Desculpa se eu estiver te deixando um pouco de lado, Thay. Tá bom? Mas. Todo esse tempo eu me senti tão sozinha. E. Desde aquela vez você não teve mais nenhum avanço. Você me entende, mas. Não basta só isso, você tem que entender. Você tem que. Como eu posso dizer? Aprender a escrever de novo, sabe? Ser alfabetizado, porque. Você virou um zumbi, você praticamente esqueceu essas coisas. E eu tenho que te ensinar de novo, mas. Não tá funcionando. Você tá do mesmo jeito. Não me olha assim. Olha, eu não vou desistir de você, tá legal, Terran? Porque se eu não te amasse de verdade, eu não estaria fazendo isso por você. Eu não estaria fazendo nada disso. Eu nem aqui estaria, aposto. Eu acho que vou voltar. A testar as curas, vai que alguma hora dá certo, né? Alguma hora tem que dar certo. Bom, eu acho que hoje a gente pode testar uma coisa nova. Sabe, ainda tá de dia, então dá pra fazer alguma coisa. Que tal você sair de dentro dessa sala de vidro e a gente sentar? Tentar conversar sem você me atacar. Hum? Vem, eu vou te tirar daí. Terran, o que você tá fazendo? Terran. Ei, você sabe que você não tem pra onde fugir, né? SN. Olha, eu sei que você tá com medo de me machucar, Terran. Mas. A gente tá aqui junto, assim, tão próximo, já foi um bom avanço. Então, só por a gente estar tá com o rosto bem próximo, isso significa que você mudou, que você tá melhorando. Você não vai me atacar. Por favor, confie em si mesmo. Confia que você consegue segurar isso. Confia que você consegue melhorar a Terra. Por mim, por você, por todo mundo. Isso, vem! Olha, eu acho que a gente tem que melhorar essa sua andada também, porque você anda meio mancando. Então, vamos caminhar um pouco. Pode ser? Eu vou me esconder, mas. Você é um zumbi, então. Não se meta com os outros, viu? Fica aí. Uou, finalmente eles foram embora. SN. O quê? Ai, meu Deus.
Dehan, o que que foi isso? Dehan, você conversou com outro zumbi, você me protegeu. Tai, você tá melhorando, Tai. Eu posso não perceber isso às vezes, mas você tá melhorando. Finalmente você tá melhorando. SN. É, Tai. Sou eu, sim. Você tá melhorando, amor. Você vai voltar ao normal. Finalmente. Ina, escuta câmbio. Mas que merda. Alguém na escuta câmbio? Alguém do outro lado da linha? Mas o que que é isso? Por favor, se tiver alguém do outro lado desta linha, por favor, fale alguma coisa, câmbio. Ai meu Deus, o rádio! Câmbio, estou aqui, câmbio. Alô, eu tô aqui, câmbio. Não acredito, de novo. Estou escutando o câmbio. Ai meu Deus. Quem está na escuta? Câmbio. Oi, eu sou SN e eu tô perdida, eu tô sozinha aqui e eu preciso muito de ajuda. Iremos te ajudar, SN. Nos diga onde você está que nós vamos mandar um helicóptero para aí. Somos do governo. Estamos aqui para proteger vocês. Câmbio. Ai, finalmente. Alô, eu tô do lado norte do estado e não tem só eu aqui. Câmbio. Me fale quantas pessoas tem com você e nós iremos mandar o tanto de helicópteros que irá precisar. Câmbio. Sou eu e mais uma pessoa. Câmbio. Ok, senhorita. Iremos mandar um helicóptero para aí. Fique atenta. Câmbio. Finalmente, finalmente eu vou sair dessa merda. E você vem comigo, Terra, porque eu não vou te deixar.